cabeça. Aí a cobrança fechada do Marlon. A chance na pequena área. Agora é só... A bola é rolada para o chute. Júlio César. Olhar atento do assistente. Levantamento para a área. De toque de cabeça. Vem Mogi. Levantamento fechado. Toque de cabeça. E a defesa do João Ricardo. De novo bola para a área. Cruzamento na primeira trave. Cortou o Marlon.